Bom dia, galera, bom dia, tudo bem com vocês? Olha aí, como sempre a minha irmã quando vai para Rondonópolis, né, eu fico tratando aqui dos bichinhos dela. Olha para vocês verem como tratando aqui dos pintinhos, tá lindo os pintinhos, deixa eu entrar aqui. Olha que coisa mais fofa. Eu gosto demais de criar esses bichinhos aqui. Embora minha esposa não gosta, mas eu gosto de criar eles, que a gente vê eles crescer rapidão. Rapidão eles ficam grandão aí, ó. Come, come, depois vai, bebe água. Olha aí. Olha. É mais bonito. Eu nem sei quantos dias está esse pintinho aqui, mas eu acho que tem uns 20 dias. Olha aí. Eu creio que daqui uns mais 20 dias aí já está no porte já de abate. Olha que lindo. Tem uns maiores, outros menores, mas são tudo da mesma idade. A galinha botando aqui, tá barulhando aqui. O que foi? Olha, pé de mamão. Olha que carga. Mamão aqui perde, dá para as galinhas. Eu levo ela para a minha casa lá para dar para o porquinho lá. Aqui é outro pé de mamão. Ó. Cai para o chão aqui, as galinhas comem. Olha. E a gente não dá muito valor, a gente que tem aqui na roça, pra vocês verem. Uma mão dessa aqui para quem mora na cidade e queira comprar. Aqui a outra aqui, ó. Poucos dias eu fui no mercado, eu vi lá no mercado R$ 6 o quilo de mamão. Olha aí. Vou até tirar isso daqui, olha. Tá lindo demais, tem mais dois ali madurando. Olha. Olha o tamanho. A mão disso aqui dá. Pra andar nada, dá 1,5 kg. Aí a gente fala o quê? Joga pros porcos. Joga pras galinhas. Aqui, ó, já é outro pé. Outro pé de mamão, ó. Olha aí, ó. O que que tem que fazer com os pés de mamão aqui, ó? Senão eles caem, pesa muito. E eles caem. Tem mais aqui, ó. Ó. Olha aí, pra você ver. Coisa mais bonita. Aí, ó. Corada ali, ó. Olha. Isso aqui é um pé de chuchu, gente, ó. Plantar lá e o bicho vem vindo pra cá. Subindo na tela ali, tá subindo nos pés de banana. E tá vindo. Olha, ó. Ó. Olha aí, soltou um galho ali e tá carregando pra lá, ó. E outro maduro aí, ó. Também aí onde ele tá, ó.
dentro da água. Aqui, ó, é as flores dela. Vou ter que jogar uma água aqui hoje à tarde. Eu joguei ontem uma aguinha ali, mas como tem bastante flor, ela é igual eu mesmo, gosta de flor. Aí, vou jogar uma água aqui para tá. Hoje é quarta-feira, eles vão vir amanhã. As orquídeas dela ali. Orquídea não, é a flor, a rosa do deserto. Olha aí. Ali tem um cravinho. Muito bonito essa flor ali, o cravo. Tem outro aqui que eu dei umas mudas para ela, ela plantou aqui. Eu fiz as mudas e dei para ela. Ela plantou aí, como é que tá bonito. Essa aqui é a Justiça Vermelha. Muito bonita. Só os cachos. Tá aí, gente. Sol quente. Agora é 9 horas da manhã. O sol já tá rachando de quente. Eu vou estar jogando também uma água aqui no pé de uva dela aqui. Ela comprou essa muda aqui do homem ali. Do vizinho, que ele tem um parreiral de uva. Ela comprou e plantou aqui, ó. Já tá tudo brotando. Daqui uns dias começa a soltar caixinha já. Aí. Colocou até o esterco do boi aqui para poder colocar no pé de uva. Tá bom, gente? É isso daí. Quero pedir para você mais uma vez aí, que ainda não é inscrito no meu canal, por favor, dá uma ajuda aí para nós, escrevendo, deixando seu joinha, ativando o sininho de notificação aí para você receber mais vídeos. Ok, gente? Estamos aí na luta, junto. Bom dia.